Meu nome é Joel, esse é o canal JP, Assistência Técnica em Lavadora. O vídeo de hoje é sobre uma máquina de lavar GE 10 kg que está vazando água na parte inferior, no centro, né, da polia. É o que a gente chama aí de câmbio, está vazando água pelo câmbio. Então nós vamos demonstrar aqui como desmontar esse câmbio para substituição, tanto do eixo novo como rolamento, retentor. Então é uma troca completa do câmbio para ficar um serviço bem garantido, né? Há quem troque só o retentor, isso eu não faço, né? Então, como eu dou garantia aí de 6 meses para o câmbio, eu faço uma troca completa, porque é garantido, né? A pessoa terá a máquina aí há mais de 4 anos com toda tranquilidade. Então, o primeiro passo aqui é tirar o parafuso. São 2 parafusos aqui que fixa essa tampa, né? Tampa do gabinete. Então são 2 parafusos. Aí você vai levantar, dar um empurrãozinho para frente para destravar 2 travas que tem aqui na parte frontal. Vai levantar essa tampa. Cuidado para essa tampa não desprender e bater com violência e quebrar, né, os encaixes aqui. Então abaixe ela com cuidado, ou segure com a mão aqui bem firme, tá? Vamos abrir aqui também, ó. Levanta a tampa, solta 2 parafusos que tem aqui e dá um empurrãozinho para frente, tá? Levantou. Retirar a mangueirinha aqui do pressostato. Não puxe direto, né? Movimento assim. Que ela costuma colar. Pegar um alicate. Bom, com alicate é mais fácil. Soltou a mangueirinha. Solte ele pela parte inferior aqui, tá? Ele é preso aqui na parte de baixo. Então solte ele na parte inferior, é melhor, mais prático. Solte o cabo aqui de força. Ele tem uma garrinha aqui com a chave de fenda, você pressiona. E aí então você retira a tampa do gabinete. Agora vamos soltar aqui esse anel. Ele tem algumas garras laterais, é só abrir e puxar.
essas garras aqui, ó. É só puxar ela assim e ela solta. Agora vamos retirar o batedor. Para retirar o batedor existe essa peça aqui, que você encaixa na parte inferior do batedor, um desse lado, outro do lado oposto. E aí você vai parafusando, ele vai levantando. Então primeiro um, depois você vai no outro, volta nesse, até que o batedor ele se solta. Porque tirar ele com a mão é cruel e aí pode ter problema na coluna. Um pouco desse lado. Aí você dá uma batidinha. Aperta mais um pouco. Mais uma batidinha. Aí ele sai. Agora tem que tirar essa peça aqui, que é onde o agitador ele é encaixado. Então aqui é só um parafuso. Depois com a cunha do martelo a gente puxa ele para cima. Retirei então o copinho onde é encaixado o batedor. Para remover essa porca tem que usar essa chave, uma chave especial para remover o câmbio GE, Daco e Continental. Era o mesmo fabricante destas máquinas, né? Então essa chave é para remover aquela porca. Só que essa porca, ela não solta sentido anti-horário como a gente é acostumado, né? Ela aperta sentido anti-horário. Aperta sentido anti-horário. Para soltar é sentido horário. Então, para soltar ela, parafuso comum, a gente faz o sentido horário para apertar, né? E sentido anti-horário para soltar, parafuso comum. Dessas máquinas é o contrário. Para soltar, a chave tem que ser movimentada sentido horário. Para soltar, sentido horário. E aqui tem que bater bem, hein? Com uma boa marreta, senão não sai. Marreta para bater na chave.
Aqui está a porca. Guarde bem a posição. Sentido mais arredondado é a parte inferior na hora de colocar. O sentido plano é para cima. Parte inferior é esse sentido aqui mais arredondado, que é para encaixar lá embaixo, tá? Agora, lembrando que antes de soltar, eu usei bastante aqui esse lubrificante, que essa máquina aqui é original, então é cruel o negócio aqui, né? Agora eu vou jogar mais um pouquinho. Agora deixa amolecendo aí, tá? O lubrificante. E eu vou virar ela para soltar toda a parte inferior. Agora nós vamos soltar, tá? Aqui tem uma presilhazinha de pressão. Ou você usa um alicate em bico fino ou coloca a chave de fenda. Uma de um lado, outra do outro. Faz um esforço ao contrário, ela vai soltar. Agora cuidado que ela vai pular. E aí você pode perder essa travinha aqui, tá? Para poder retirar essa polia. Aqui para soltar a correia é simples. Cuidado com o dedo aqui, ó. Soltou. E aqui então, solta isso aqui e tira a polia. Aí depois vão ter que soltar todos esses parafusos aqui, que fixa a base. Soltar esses parafusos, são 4, que fixa essa segunda base. Tá? Soltar aqui para tirar o motor. Desconectar aqui, que é o do motor. Desconectar aqui, que é a bomba. Desconectar aqui, que é o capacitor. Tá? Desconectar aqui, que são 2 sensores. Agora, o que você vai fazer aqui? O que eu recomendo? Ó, é você unir esses dois e escrever. Esse aqui é o termo atuador, é o termo. Tem um pistãozinho que vai deslocar aqui, ó. Então, coloca uma etiquetinha aqui para você não se perder e ligar ao contrário. Então, identificou esse? Esse outro aqui, automaticamente vai ser ele, né? Na hora de ligar, a posição do fio, tanto marrom para lá ou para cá, o verde para cá ou para lá, não tem problema, tá? Só identifique esse do termo atuador para não confundir com esse outro sensor, tá? Esses dois aqui, ó, você também identifique. Capacitor, une os dois e põe um bilhetinho aí, capacitor. Na hora de ligar ele também, os lados aqui não tem problema, tá? Esse amarelo pode ir para lá, o branco pode vir para cá, não tem problema. Só une ele e escreva capacitor, para não confundir. Da bomba a mesma coisa, você une ele, escreva bomba. Na hora de ligar, a posição do fio também para lá ou para cá não tem problema, tá certo? Então a confusão maior está aqui, no motor não tem como confundir, né? Então para quem está começando, faça essas identificações para não se perder, tá? Outra dica que eu dou: essa base aqui, para você não confundir na hora de montar e inverter ela, você pinte um cantinho aqui ou aqui, ó. Escolha um lado, pinte aqui, pinte a base inferior.
superior, base inferior, e pinte aqui uma lateral desse tanque, que na hora de montar você é um código que você criou, aonde marca você vai essa e depois essa, porque acontece, quem não tem experiência monta o contrário, principalmente essa aqui, e aí se perde. Pode usar um spray. Eu vou tentar um branco aqui, se o branco não der, use outra cor. Aí, ó. Pintei. Talvez na foto não saia bem, mas eu tô conseguindo ver. Tá? Se for uma cor escura, é melhor. Pincel pode sair, né? Pincel pode sair. Tá? Se você tiver... eu ia falar enforca-gato, mas não adianta. Você põe enforca-gato aqui, não vai dar para colocar aqui, e muito menos no tambor, né? Então é melhor uma tinta mesmo, viu? Um esmalte. Pega aí emprestado da esposa um pouquinho de esmalte, com cotonete, né? E faça uma marcaçãozinha, tá? Então eu vou... Aqui é só desmontagem, não precisa ficar gravando, tirar parafuso, já que eu falei das conexões aqui, que vocês vão unir, tá? Vão demarcar ela, tá bom? Aí não tem erro. Eu vou soltar todos esses parafusos aí então. Bom, soltei todos os parafusos aí. Desconectei o motor. Então agora é só tirar o motor. Esse atuador aqui, solta 2 parafusos. Chave aqui 10 milímetros. Tira o conjunto. Tira outro conjunto. Já identifiquei o fio aqui, atuador. Identifiquei aqui capacitor. Da bomba não precisa, que é o que sobra, né? Da bomba aqui eu nem identifiquei porque é o que vai sobrar. Se esqueça, depois na hora, ó, tem esse anelzinho aqui, ó. Ele vai aqui embaixo. Aqui tem mais uma trava, ó. Tem que usar aqui a chave de fenda, duas, né? Pressiona para lá, para cá. Você abre e essa trava sai. É a mesma que trava a polia, só que essa aqui é um tamanho maior. Para tirar essa base aqui. Bom, soltando todos os parafusos lá embaixo então, da base, especialmente da base principal, vamos ter que pressionar agora esse eixo do câmbio de cima para baixo. Usando essa pecinha aqui, você encaixa o eixo, depois vem com esse aqui. É especial para essas máquinas, né? Continental, GE, Daco. Então você vai colocar ele, apertar os parafusos laterais e pressionar aqui. Lembre-se que eu joguei bastante lubrificante antes. Vamos torcer para que desça com facilidade, né? A casa aí que tem que usar maçarico para aquecer toda essa base aqui.